Fiquem aí. Entendido. Temos hostis na área. Tem dois na área. Perto daquela caixa de comunicação. Pássaro da unidade chegando. Se abaixe. Helicóptero, no chão. Certo, nós ainda estamos bem. Estão ruins. Eles têm um antidrone. Peguei o terceiro. Ei, atirador do cartel. Lá perto da torreta. Ele quer dormir. Ilusões do cartel. Mas que porra essa gente tem na cabeça? Entre na estação de rádio sem chamar atenção. Não vejo nada. Mexeram com meu drone. Entendido. Fiquem aí. Entendido. Se abaixe antes que vejam você. Vai pra lá. Entendido. Fiquem nas posições. Entendido. Quase mesmo. Vai. Pode deixar. Fiquem aí. Entendido. Cuidado com os civis. Não queremos matar ninguém por engano. Você. Alvos prontos, prontos para atacar. Alvo marcado. Alvos marcados, aguardando ordem para atacar. Peguei ele, foi abatido. Preciso de você lá. Entendido.
eles são 5. Fiquem nas posições. Entendido. Atenção, tem uma torreta. Abatido. Eles vão ver você. Volte. Vai pra lá. Pode deixar. Preciso de você lá. Entendido. Fiquem aí. Veja um sicário com uma minigun. Não vejo eles. Fiquem nas posições. Na frente da estação de rádio. Vai. Entendido. Fiquem aí. Entendido. Eles vão ver você. Espere aí. Vai pra lá. Entendido. Fiquem nas posições. Entendido. Certo, ainda está bem. Preciso de você lá. Entendido. Fiquem aí. Pode deixar. Abatido. Tudo certo, tudo certo. Sai daqui, rebelde. Bora, sai, sai. Vai. Entendido. Estamos perto da estação de rádio. Vamos ver se Perico está trabalhando. Fiquem nas posições. Entendido. Veja um sicário. Pertinho da pilha de pneus. Vai pra lá. Entendido. Fiquem perto e me acompanhem.
Reúnam-se, pessoal. Entendido. Vocês todos se graduaram com PhD em caos. Ai, apertei o comando errado. Fiquem perto e me acompanhem. Ai. Fiquem aí. Entendido. Enviando o drone. O drone tá fudido. Eles têm um antidrone. Preciso de você lá. Pode deixar. Tem dois atiradores do cartel. Onde você viu eles? Vai. Entendido. Fiquem nas posições. Vai pra lá. Não, burro. Fiquem aí. Entendido. Fiquem nas posições. Entendido. Vai. Entendido. Helicóptero a caminho. Fiquem aí. Entendido. Reúnam-se aqui. Entendido. A caminho. O lugar tá vazio. Talvez ele tenha fugido. Talvez alguém tenha avisado ele. Mas ele ainda está transmitindo. Bom, mas estamos na estação. O DJ Perico não está aqui, mas o programa ainda está sendo transmitido. Ele está usando aquela situação como retransmissor para aumentar o sinal e não podemos hackear a chave da criptografia. Use o drone para escanear as antenas. A inteligência pode pegar os dados que chegam e podemos tentar traçar a localização dele triangulando a força do sinal recebido. Entendido. Tudo que eu entendi dessa ligação com a Bowman foi escanear as antenas. Eu acho. Só temos que manter o drone parado até acabar o escaneamento. Tem uma interferência horrível aqui. Não é bom, deve ser um bloqueador na área. Vocês terão que encontrar e destruir isso antes de escanear as antenas do perigo. Deixa conosco. Os sinais estão ruins. Eles têm um antidrone. Reúnam-se, pessoal. Entendido. Reúnam-se aqui. Sim, a caminho. Vai pra lá. Pode deixar. Tem cara aqui embaixo. Ah, não. Entendido. Quer chegar lá embaixo? Entendido. Atacando. Inimigo morto. Reúnam-se, pessoal. Entendido.
elevador, pro chão. Abate. Estão prontos? Fogo. Entendido. Granada. Ah, tô bem. Precisamos de espera. A partida da madre com todo. Vamos descer, manda, e pare. Nesse exato momento, um cara conseguiu avançar sem meu esquadrão ver, chegar pelas minhas costas e me alvejar. Mas o meu colete me salvou, fazendo que eu não morresse. Então meus amigos mataram ele e me curaram. Só que tem um problema, nesse jogo você tem duas chances. Então se você for alvejado uma vez, você fica atordoado e gravemente ferido, mas você não morre. Mas se você for alvejado duas vezes, você morre. Então, se eu for alvejado mais uma vez, eu morro e a missão falha. Entendido. A caminho. Entendido. Alvo marcado. Alvo eliminado. Boa. É isso. Tudo limpo. Ué, cadê o negócio? Reúnam-se aqui. Entendido. Tem que ter informações pra gente achar por aqui. Reúnam-se, pessoal. Entendido.
Não, cadê? Achei. Achei. Meu trailer. Agora escanei a antena do telhado com o drone. O drone tá no céu. Tá, calma aí. Tem que chegar mais perto. Daqui eu acho que dá. Tá escaneando. Escaneamento completo. Espero que a inteligência encontre o perigo. Tem um capitão na mira. E agora, quando eu tava escaneando a torre, eu ouvi dois bandidos do cartel assaltando um civil. Então eu decidi ir lá impedir o assalto. Graças aos esquemas e ao escaneamento que fizeram, confirmamos que o perigo está usando o programa básico de agilidade de frequência para encriptar o sinal para o retransmissor. Mas ainda precisamos da chave da criptografia para roubar o sinal para a transmissão do PAC Qatari. Certo. Temos dados suficientes para mandar vocês para a localização do perigo. Façam uma visita hostil e obtenham a chave da criptografia. O homem está nos enviando informações sobre o DJ Perigo. Noma, meu pessoal encontrou um despacho de veículo para um caminhão trazendo réplicas valiosas para o mausoléu do Suênio. Sei que não é sua tarefa principal, mas é uma oportunidade para ferir o orgulho do Suênio. Confirmado. Se tivermos a chance, destruímos o comboio antes dele chegar no santuário pessoal do Suênio. Reúnam-se, pessoal. Entendido. Só que agora eu vi que um desses bandidos era tenente do crime, tenente do cartel, que é uma facção criminosa. E tenente é uma patente alta. Então eu pedi para um dos meus soldados ficar mirando no soldado do cartel, que é o que está na esquerda. E quando eu desse a ordem, era para ele matar o que estava na esquerda. Já o tenente não era para matar, era para deixar vivo. Só era pra matar o tenente se ele fosse tentar fazer alguma coisa com o civil. Então eu ia lá ficar escondido e ia agarrar o tenente pelas costas e fazer tortura com ele. Foi aí que eu decidi colocar o tenente dentro do helicóptero e bem alto com o helicóptero, pular de paraquedas e deixar o helicóptero cair com o tenente algemado dentro do helicóptero. Reúnam-se aqui. Entendido. Deixa que me suelte, hijo de tu puta madre, deixa que me suelte! Calma. Espérate, cabrón, espérate. Bora, fica aí. Espérate, cabrón, espérate. Entendido, eu piloto. Ah.
Agora. Agora esse cara aqui vai morrer. Esse bandido. Bandidos à frente. Eles vão ver você. Venha pra trás. Acabei de ver um com submetralhadoras. Sabe onde estamos agora? Puta que pariu! Eu fora daí agora! Ah não, chegou o reforço. Atenção, temos unidades do exército na área. Inimigo abatido. Operação foi um sucesso. E eu dirijo.